Meus amigos, o que tá sendo esse dia 11 de fevereiro? Uma ótima notícia atrás da outra, e se você ainda não tá ligado no que tá rolando, meu, se você trabalhou o dia inteiro, aquele corre-corre, não tá sabendo, que tal se acomodar e vir com o Leo em mais um conteúdo no canal Gamer Leo Games? Só vem! Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar sobre as boas notícias, né? Que a gente teve durante o dia. Qual ser humano que não tá aguardando a continuação de The Last of Us, né? A parte 2 já tem data de lançamento, todo mundo sabe aí que no próximo dia 29 de maio o bicho vai pegar. E hoje, caras, a gente ganhou um mimo, né? Nós ganhamos aí mais um mimo da Naughty Dog. Pois é. Hoje foram reveladas novas imagens do game e com essas imagens também ganhamos aí um tema gratuito, um tema dinâmico para download nos consoles, pessoal. Tá de boa, tá bem legal. Em certo momento, né, nessa imagem a gente consegue ver a Ellie tocando seu violão tranquilamente na floresta, tal, e em outro horário fugindo de inimigos. Bem legal, e é isso que você vai ver no seu tema dinâmico. Caso você ainda não tenha baixado o seu, né, não tenha feito download, cara, faça agora utilizando este código. Eles também revelaram que o jogo vai estar disponível para hands-on, né, para testes, para uma demo, né, durante a PAX East deste ano, que vai acontecer entre os dias 27 de fevereiro ao 1º de março. Segundo o que foi dito, né, vai ser apenas aí uma pequena amostra de uma hora de gameplay mais ou menos, para aqueles que estiverem presentes no evento. A PAX East, pessoal, é tipo uma baita feira, né, tipo a BGS, tá ligado? E lá você pode testar games, ver cosplayer, bem o lance que a gente vê por aqui. Uma pena, porque eu queria testar isso aqui no conforto da minha casa, essa demo. E você? Também, né? Mas enfim, o game tá saindo do forno e pra já entrar no espírito da coisa, vai lá, baixa o seu tema gratuito hoje e já fica aí no aguardo, beleza? Cara, do nada começo a receber mensagens, né, de todo mundo falando sobre o jogo The Division 2, né? E a galera comentando que tava com preço barato e tal. Meu, eu não botei fé, mas foi só acessar as lojas virtuais de cada plataforma pra ver o inacreditável desconto que a Ubisoft passou a dar no jogo por um tempo limitado, claro. The Division 2, versão standard, está em todas as plataformas sendo comercializado, né, por R$ 9,90. Meu, eu pirei! Eu saí divulgando para todo mundo, todos os grupos, todas as minhas redes sociais, stories de WhatsApp, todo lugar, pra galera saber, né, ter ciência disso aí e sair comprando porque vale a pena. Ninguém tava entendendo nada, né, do porquê a Ubisoft tava fazendo isso, até que lá no Twitter oficial da Ubisoft Brasil, nós vimos uma chamada, né, dizendo que ainda hoje teríamos uma novidade do game. Na boa, que novidade! Demais! The Division 2 Warlord of the New York foi revelada. A primeira expansão do jogo, onde vamos voltar para Nova York e rever alguns conhecidos, entre eles o ex-membro, né, da divisão Kinner, antagonista dessa nova história. E o motivo? Bom, simples. O cara simplesmente era um agente da Division, mas foi deixado pra morrer na Dark Zone. Acho que é motivo suficiente pra virar casaca, não é mesmo? Esse cara vai liderar um time focado em fazer da sua vida um inferno. E não é um time qualquer, mas cada um deles possui habilidades exclusivas, treinamento e ânsia pelo caos, assim como o próprio líder, né? Novas armas, um novo mapa, obviamente, e um baita enredo te espera no próximo dia 3 de março, data oficial de lançamento do novo conteúdo. Caso você ainda não tenha terminado o game base, a história base até lá, né, não se preocupe também, porque assim como em The Witcher, né, a gente tem aí a opção de iniciar um novo save já nas DLCs com nível elevado e armamentos de respeito, né, o mesmo a Ubisoft fez com The Division 2. Vai ser possível
possível a gente começar nessa nova expansão já no nível máximo 30, né? Com todos os equipamentos do game base desbloqueados e preparados para dar de cara com o Kiner e os seus comparsas. Lembrando que vamos ter agora um novo nível máximo, que é o 40, tá? Como eu falei há pouco, pessoal, novas armas, novas habilidades e também itens exóticos estarão disponíveis. Assim como a cada vez que você enfrentar e derrotar um dos novos bosses, né, vai ser possível adicionar no seu arsenal as habilidades exclusivas desses caras. Bem louco, né? Caras, real, eu curti absurdamente, né? E essas são só algumas das muitas novidades que a Ubisoft está trazendo pro jogo. E tá claro pra mim que The Division 2 vai ter um suporte da empresa por muito tempo, o que agrada demais. E lembre-se, se ainda não tem o game, você pode começar a sua aventura hoje por menos de 10 reais, cara. É muito bom, é muito bom. Agora não tem desculpas mais, pessoal. O game tá mais barato que um café da manhã na padaria, não? Ainda neste mês de fevereiro, no próximo dia 19, chega pra todos os jogadores gratuitamente o episódio 3, tá? Daquelas mini expansões gratuitas, tá ligado? Meu, esse episódio já é especial, porque teremos acesso a uma parte de Nova York pra já ficar no hype. Então, se você tem o game, se prepara, porque dia 19, os portões de uma nova história incrível se abrem pra você, beleza? Pessoal, eu já baixei o meu tema de The Last of Us Parte 2 e já vou me preparar pra jogar a nova expansão de The Division 2. Mas e você? O que me conta? Vai atrás do seu tema gratuito? Não curtiu? Já comprou por 9 conto The Division 2? O que você show da nova expansão? Conta pro Lil nos comentários e vamos debater a respeito, beleza? Pessoal, não se esqueçam de curtir a página Gamer Lil Games no Facebook, tá? Fazer parte do nosso grupo exclusivo lá no Telegram, o link tá na descrição também, e obviamente, seguir também o Lil lá no Twitter, lugar onde eu sou mais ativo e curto conversar com vocês, tá bom? Pessoal, um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!